Fala galera, beleza? Antônio na área trazendo mais um vídeo pra vocês. E galera, hoje eu vou trollar a minha amiga, beleza? Hoje eu vou trollar pedindo ela em namoro, entendeu galera? Vou pedir ela em namoro, eu vou perguntar aqui. Eu quero te falar uma coisa. Vou falar aqui, ó. Eu quero te falar uma coisa, posso te falar? Aqui, ó. Eu quero falar uma coisa, posso te falar? Não vai. Eu quero. Eu quero. Falar uma coisa. Posso? Galera, essa trollada vai ser muito boa, a trollada, galera, sério. Galera, se meu teclado tiver assim é porque, ó, aqui. Eu vou falar que eu tô gostando dela. Eu tô gostando de você. Eu tô gostando de você. Vamos ver o que ela vai falar. É trollagem, galera. Não é verdade. Vai pensar que eu vou namorar com ela, não. Mas é uma trollagem, galera. É uma trollagem. É uma trollagem. Será que a trollagem vai estar dando certo, a trollagem? Mas se é uma trollagem, é trollagem. Eu não quero que dá certo, entendeu? Eu não quero que dá certo, mas é uma trollagem. Eu não quero namorar com ela, nem ela comigo, entendeu? Isso que eu quero falar pra vocês. Eu vou falar aqui. Eu vou falar, acho. Vou falar sim. Quer dizer, sim. Vou falar, acho você muito bonita. Galera, é uma trollagem. Eita, fudeu agora. Acho que ela tá querendo namorar de verdade, velho. Acho que ela tá querendo namorar de verdade, velho. É uma trollagem. Eu vou falar pra ela que é trollagem. Se ela falar assim, é uma trollagem. E daí? Eu vou falar, e daí? Não, vou falar. E daí? E daí? Pera aí. Eu vou falar por quê. Porque, galera, isso daqui é uma trollada, tá? Não vai pensar. O que ela falou aqui? Galera, eu vou voltar aqui até com ela voltar, tá, galera? Até ela voltar aqui. Vou enviar uma mensagem pra ela. É aqui que eu envio pra ela, galera. O que eu vou enviar pra ela, galera? Ah, eu já acabou a trollada, eu trolei você, mano. Trolei você certinho. Nossa, galera, trolei. Então vou falar pra ela. Tô gravando pro meu canal. Tô gravando pro meu canal. Pro meu canal. O que ela mandou ali? Seria falou pra ti. Mas galera, esse vídeo vai ficando por aqui. Se vocês gostaram, like e favorito, beleza? E se você não é inscrito, se inscreve no canal que eu já fui.